food in there. Ai, meu Deus! Hora do snack. Hora do lanche da tarde. Lanche! Cara, o problema é que assim, a gente tá fazendo tantas vozes que eu tô começando a achar que é aceitável poder com pessoas de fora. Existe um conteúdo de TikTok muito interessante, que é essa parada mais aesthetic, né, que eles chamam. Que é meio que o tipo de conteúdo que a gente faz, de conteúdo... Sim, de high quality, mais vertical. É, da receita de 1 milhão de horas. Sei. Então é legal, sabe? Eu acho que eu vou experimentar com o TikTok, tipo, especificamente com esse tipo de conteúdo. Mas é porque é um meio diferente e acaba, enfim... Mostrando pra gente outras linguagens pra fazer Sim. o que a gente fosse fazendo. Quer levar a Sassi pra passear? Alexa, lamp on. Não! Ai, não! Alexa, lamp off! Alexa! Não! Lamp on! Não, André, vem aqui fala. Alexa, lamp off! Para! Eu só queria pegar o foco, Alexa, lamp on. Eu não play! É a última vez! Eu não play! Alexa, lamp on! Beijo, Alexa, vamos deixar.